Estamos aqui em Feira de Santana aí, ó. Estamos conhecendo mais um parceirão aí. O Paulão vai filmar aqui. Paulo, vai lá atrás, Paulo. Tira a mão da frente. Paulo lá atrás aí, ó. Fazer um videozinho aí, o parceirão nosso aí, ó. As barrigas. A barriga. A minha mão do que é dele, de Jair. Tranquilo, ó. Grande boa, hein. Tamo junto aí, ó. Vem lá de longe, lá. 80 quilômetros veio de motoca aí conhecer nós aí. Mais um parceiro da rodagem aí, ó. Aí é bom, hein.